Fala pessoal, beleza? Vamos para mais um teste de processador, tá? O processador da vez é um Intel Pentium G2030 de 3 GHz, tá? 3,0 GHz. Bom, esperar a abençoada moto passar aí, a gente começa, tá? Então eu tô aqui no CPU Mark, vamos colocar aqui no velocímetro, né? Aqui é baixo desempenho, médio desempenho, alto desempenho. Vamos rodar aqui o teste. Pessoal, eu não quero ficar enrolando, não quero ficar falando. Eu quero fazer um teste rápido, direto, porque eu tenho muita coisa para fazer aqui na assistência, tá? Então eu vou para o que interessa, que é a pontuação, né? E tá vendo que esse teste aí é rápido, tá, pessoal? É rápido, não demora muito. E a gente já vai ver aí a pontuação dele. Lembrando que hoje em dia, pessoal, no mínimo, ele tem que tirar 1.000 para cima, tá? Se ele tirar menos que 1.000, já vai estar em muito baixo desempenho, tá? Então vamos ver aí o que vai acontecer com este carinha. O computador aqui está funcionando perfeitamente, esse desktop é um processadorzinho de desktop, né? O processador é um computador um pouquinho antigo, né? Mas até aqui está rodando bem aqui para o cliente, viu? Está tendo uma velocidade aceitável. Não está dando gargalo de processador, nada do tipo. Eu falo para você, né, pessoal? Muito barulho de moto, não é só aqui não, viu, pessoal? Tá uma mania de andar com esses escapamentos barulhentos, né? Acordando todo mundo. Acordando, fazendo barulho, né? Bom, já tá no finalzinho. A gente já vai saber já. Olha, 1869. É um processador de baixo desempenho. Tá vendo que ele ficou aqui na região de baixo, ele não foi para a região de médio e nem de alta. Então ele é um processadorzinho de entrada de baixo desempenho. Mas cara, 1869 é uma boa pontuação para um processador doméstico, tá? Então se você quer um processador para o seu dia a dia, para você estudar, acessar a internet, mexer no pacote Office ou jogar até mesmo um joguinho mais basiquinho, tá? Cara, tranquilo, 1800, um PCzinho doméstico é muito bom, tá? Então lhe dá aí você colocando uma quantidade bacana de memória, um SSDzinho, formatando, fica uma máquina boa. Como eu falei antes de fazer o teste, a máquina aqui tá legal, tá? Então pra PC doméstico, para você usar aí no seu trabalho, rodar aplicativos mais leves, coisas mais casuais, é uma ótima pontuação, tá? 1869, tá registrado aí. Vou ficando por aqui, pessoal. Deixe o seu like, seu comentário e a respeito do processador. Um forte abraço, falou!